Saiba mais dessa semana, vamos falar sobre pré-aposentadoria, uma garantia prevista em acordo ou convenção coletiva. Quem vai responder às nossas questões é o Dr. Carlos Hernani de Nélio Ferreira, ele que é advogado especialista em direito do trabalho. Dr. Carlos, o trabalhador que está próximo da aposentadoria pode garantir a estabilidade no emprego? Isso vai depender da categoria a qual esse trabalhador pertence. Se o sindicato dele tem norma coletiva, ou um acordo coletivo, ou a convenção coletiva, onde há a previsão dessa estabilidade. Quais são os critérios para assegurar a pré-aposentadoria? Bom, isso vai depender da negociação coletiva. Tá? Normalmente é um período, 12 meses, 24 meses, 36 meses, ou em anos, dependendo da negociação, que antecedem ao empregado, a data que o empregado vai completar todos os requisitos necessários para conseguir a sua aposentadoria espontânea junto ao INSS. Então, nesse período, a norma coletiva vai dizer, olha, não pode demitir. Ele tem uma estabilidade até que ele complete a aposentadoria e aí ou aposenta e sai da empresa, ou aposenta e continue a trabalhar e depois poderá ser demitido. Há um tempo determinado para a estabilidade pré-aposentadoria? Isso vai depender da negociação, então vai depender da categoria. Como não há uma lei que diga, que preveja essa estabilidade provisória, ela só é fixada em acordo ou convenção coletiva. Esse período e outros requisitos necessários para adquirir essa estabilidade vai estar na norma, então isso vai variar muito de categoria para categoria. A estabilidade pré-aposentadoria é uma garantia de emprego prevista em quais normas coletivas? Em hipótese, pode acontecer a seguinte situação, porque a convenção coletiva é estabelecida entre sindicatos. Sindicato das empresas, empregadores, sindicato dos empregados. Então, ela tem abrangência geral para toda aquela categoria. E o acordo coletivo é firmado entre uma empresa, ou algumas empresas, e o sindicato. Né? Então, ela vai ter abrangência só aos empregados daquela empresa que firma o acordo. Então, pode acontecer, por exemplo, que você tenha uma convenção coletiva de uma categoria que não tenha a previsão de estabilidade pré-aposentadoria, enquanto que o acordo, que abrange só um grupo menor dos mesmos empregados, tenha essa previsão. Então, você vai ter o seguinte, você vai ter uma empresa cujos empregados daquela categoria têm estabilidade prevista, enquanto os demais empregados de outras empresas, regidos apenas pela convenção coletiva geral, não terão esse direito. Então, a norma pode estar tanto na convenção coletiva geral quanto no acordo específico de uma única empresa. Como profissional, ele pode saber que tipo de aposentadoria está prevista, no acordo ou na convenção coletiva? Ele vai ter que procurar ler a sua convenção ou o seu acordo, e aí o mais indicado é ele procurar pelo próprio sindicato. Procure o sindicato que representa a sua categoria e veja se há na norma coletiva estabelecida pelo sindicato, ou na convenção coletiva, ou no acordo coletivo, essa previsão. E, doutor, o que pode acontecer caso a empresa descumpra o que está previsto, no acordo ou na convenção? Duas possibilidades que pode vir a acontecer. Ou a empresa ser obrigada a reintegrar o empregado, ele é reintegrado e fica até completar, até passar a aposentadoria, passar o período de estabilidade, ou seja, até completar a data que ele vai adquirir todos os critérios para aposentar, e aí, a partir dessa data ele pode vir a ser demitido, ou essa reintegração pode ser convertida em indenização, né? Ou seja, a empresa vai ser obrigada a pagar todas as vantagens, salários e vantagens que o empregado teria durante o período de estabilidade.